Empresas tecnológicas fizeram fortuna na guerra contra o terrorismo, segundo o relatório. As gigantes da tecnologia ganharam bilhões de dólares em contratos com o Exército dos Estados Unidos e outras agências governamentais durante a chamada guerra contra o terrorismo, segundo o relatório publicado às vésperas do 20º aniversário do 11C. O relatório Big Tech Cell War, grandes empresas tecnológicas vendem a guerra em tradução livre, publicado na quinta-feira, dia 9, por três grupos de ativistas americanos, documentou uma explosão de contratos governamentais como a Amazon, Facebook, Google, Microsoft, Twitter desde 2004. Os contratos das empresas tecnológicas foram principalmente com agências centrais na guerra contra o terrorismo, diz relatório. De 2004 até hoje, as grandes empresas tecnológicas apresentam um enorme aumento de demanda federal de seus serviços, em particular do Pentágono e do Departamento de Segurança Interna, continua. A demanda de software nas nuvens e GPS por parte das agências militares e de inteligência dos Estados Unidos aumentou desde 2001, já que a indústria da defesa se digitalizou cada vez mais. Só o Departamento de Defesa gastou 43,8 bilhões de dólares em contratos com empresas tecnológicas desde 2004, de acordo com o relatório. Uma colaboração entre a Action, Center ou Rice e The Economy e os grupos de justiça social Litresis e Empower Change. Quatro dos cinco organismos que mais gastaram em contratos das grandes tecnologias são fundamentais para a política externa ou foram criados como resultado direto da guerra mundial contra o terrorismo, afirma o estudo. Amazon e Microsoft lideram a tendência dos últimos anos, com a Amazon assinando quase cinco vezes mais e a Microsoft assinando oito vezes mais contratos federais e subcontratos em 2019 em comparação com 2015, acrescenta. Segundo o documento, a Microsoft se beneficiou de um salto nos contratos de defesa durante o governo de Donald Trump, com um aumento de seis vezes o número de acordos estabelecidos entre 2016 e 2018. Por outro lado, os contratos com contratistas militares de defesa tradicionais, como as empresas aeroespaciais Raytheon e Northrop Grumman, diminuíram nos últimos anos. A AFP contatou as cinco grandes empresas tecnológicas para pedir comentários, mas ainda não recebeu respostas. O relatório extraiu seus dados da TechInquiry, uma ferramenta online que permite aos usuários explorarem os contratos do governo americano. A ferramenta só inclui os contratos cuja informação é pública, portanto, os números que aparecem no relatório são muito provavelmente uma subrepresentação, segundo o documento. Seus autores criticam o fenômeno das portas giratórias entre as grandes empresas tecnológicas e as agências de segurança americanas, nas quais ex-altos funcionários do governo passam a desempenhar funções importantes das empresas tecnológicas. O relatório citou como exemplo o ex-funcionário do Departamento de Estado, Jared Corey, agora na Google, assim como esteve Pandelides, da Amazon, antes no FBI, e Josep de Rosec, da Microsoft, que ajudou a fundar o Departamento de Segurança Interna.